Podcast, sabe o que é? Primeiro, pequena história. Comecei a fazer poesia, Luizinha, em 1968, Luizinha. A minha primeira poesia, Luizinha, em 1968. Cara, viu, Luizinho, o cara disse assim: qual foi a sua primeira música? Wellness Leita. Aí o menino tinha 12 anos, me perguntando, menino. Na entrevista, sabe? Na entrevista, Luizinho. Tá me entrevistando. Qual foi a primeira música que você fez? Wellness Leita. Eita, qual é que não saiu o nome, Luizinho? O meu nome, Wellness Leita. Aí falei pra ele assim: a minha primeira música foi Nada Meu Peixe Dourado. Aí o pivete: eita, faz essa música pra quem? Pra criança. A mesma criança que tava cantando música imoral. Aí eu disse: meu amigo, não é cantar essa música imoral, não. Cante minha música, Nada Meu Peixe Dourado. Não, Luizinha? É isso aí, pessoal. Podcast do Lei.